Salve, salve, galera, beleza? Tô de volta com mais um vídeo da série de Alan Wake aqui no canal. Essa aqui é a parte 4. E o negócio é o seguinte, galera. Antes de gravar esse vídeo aqui, eu peguei e eu saí dando uma olhada aqui no mapa, né? Eu fiz isso pra mim não fazer um vídeo só explorando todo esse lugar, porque ele é meio grandinho, né? Parece que é pouca coisa, mas não. Tem muito lugar escondido aqui, né? Tem bastante coisa pra gente pegar de arquivo secreto. Eu vi que tem puzzles assim secretos, secundários do jogo pra gente liberar algumas coisas, né? Mas eu não vou fazer um vídeo fazendo tudo isso porque eu mesmo não fiz durante minha exploração. Porém, eu vou num certo local aqui, que é onde eu passei por aquele lobo, né? Eu vou ter que dar uma descida aqui quando sair da cabaninha da bruxa aqui, que onde eu encontrei alguns inimigos, né? E eu matei eles e eles droparam munição também. E tem um lugar ali que tem uma chave pra colocar pra destrancar um cadeado, né? Que a gente pega mais item. E também tem aqueles negócios de fragmento secreto. Eu encontrei onde tem um. E uma outra coisa que eu consegui confirmar nesse jogo é que os inimigos aqui, eles respawnam em certos lugares de forma aleatória. Se você mata ali, depois se você volta ali, depois vai ter algum outro vagando, né? Então fica uma dica aí pra não ficar de bobeira andando nos locais, né? Já deixa essa dica aí. Então eu só vou pegar as duas coisas que eu falei para vocês e eu vou continuar seguindo na história, né? No caso, eu vou ter que voltar pro estacionamento, né? Que é onde tá o Cassie e o Alan Wake, né? Que eles estão esperando lá. Enfim, deixa eu mostrar onde tem um fragmento para vocês aqui. E como eu disse, né? Meio aleatório. Às vezes pode ter inimigo, às vezes não. Eu vou tentar evitar, mas só daqueles lá que eu falei para vocês que tem lá embaixo na parte da bruxa, né? Que não vai ter como eu evitar de fato. E tem um que ele fica vagando ali também, perto da onde eu tô indo pro estacionamento, né? Mas dá para evitar ele também. Vamos lá, deixa eu pegar primeiro o fragmento, mostrar para vocês onde é que tá escondido. Aí, tipo, novamente, né? Se alguém perguntar: "Ah, Otávio, por que que você não fez o vídeo só disso?" Porque ia ficar muito tempo, ia perder muito tempo, que o lugar aqui é grande, né? E ela não corre tão rápido assim. Então, né, não achei uma boa. Então eu já decidi fazer um vídeo já falando, indo direto ao ponto aqui, tá? Então é isso. Se vocês... Aí, uma lancheira aqui, ó. Eu achei uma outra, só que eu esqueci onde é que tá. Então eu desisti de procurar e vou pegar só isso aqui pra vocês, ó. Fragmento de manuscrito. Aí tá aqui, ó. Meu pai dizia: "Quando as coisas ficam árduas, os árduos seguem em frente." Não sei bem para onde os árduos seguem, mas talvez você ache inspirador. Aí, ó. Pronto, era esse. Como eu disse, teve um outro, mas eu não lembro onde é que tá, né? E o lugar é bem grande. Eu falei: "Puta, deixa eu começar a fazer logo a parte 4." Vocês viram que no último vídeo aí, a batalha contra o Nightingale me deixou zerado de munição, né? É por isso que eu vou descer ali embaixo, derrotar os inimigos e pegar lá as munição e seguir com o jogo aqui. Que esse objetivo aí, ó, opcional investigar a área que estava lagada, não tem um ponto específico. É olhar toda a área e pegar o que vocês puderem pegar. É, aí depois ele completa, é opcional. Então mesmo a gente subindo lá pro carro, se a gente não apertar no carro, a gente pode voltar pra cá, né? Então eles deram uma liberdade absurda pra gente aqui. Ah, peraí, deixa eu só ver onde é que tá a parte da bruxa. Eu acho que era aqui. Isso, era aqui, ó. E eu acabei encontrando também um outro lugar de save game também, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês. Se pá, eu mostro, né? Vamos ver. Então só lembrando, se vocês gostarem, deixa o like para ajudar, compartilhem se possível, tá? E vamos seguindo aqui em Alan Wake 2. Tá bem pra cá, ó. Aqui tem a luz que protege, né? A gente. E bom. Não tem recurso ali. Aqui também, ó. Pegar. Vai ter um arquivo aqui. Acho que é coletável isso daqui. Eu encontrei alguns, né? Tem bastante nessa parte aqui. Peraí, cadê o negócio? Aqui, ó. Aí, beleza. Tá aqui o cadeado, mas o jogo dá a dica de onde é que tá. Ó. Ele mostra com as setas. Aqui antes, deixa eu pegar aqui os recursos. E sem isso daqui eu não ia conseguir matar os inimigos que eu encontrei. Eles eram dois policiais, sombrios, né? Aí eu matei os dois. Eu quero ver se eles vão aparecer agora, né? Não sei se respawna diferente, né? Vamos descobrir.
Então, eu diria que isso aqui é até bom eu fazer isso às vezes, se o jogo tem mais partes assim, para eu não perder tempo, porque o jogo realmente não deixa específico o que você deve fazer, ele deixa bem livre, né? Ele não deixa apontando, ó, aqui é a missão principal, não. É baseado na conversa que você teve, que você tem que voltar para onde eles falaram, né? Aí aqui. Abre o cadeado. E pronto, aí pega os recursos, ó. Aí tá aqui, ó. Aceita estar observando mesmo agora. Aí quando eu fui ali pra frente, veio os inimigos, né? E como eu disse, eu matei eles droparam munição. Então vamos ver se eles aparecem de novo aqui. Aí eu tento matar eles, né? Vocês podem ver que eu já tinha aberto aqui, ó. Deixa eu ver se eles vão aparecer aqui. Talvez não, talvez tenha sido aleatório mesmo, eu só tenha dado sorte deles aparecer, né? Ou azar, né? Como vocês preferirem falar. Mas vamos olhar aqui. Calma lá. Eu voltei pra cá, o negócio da bruxa. É bom, nesse caso agora eles não apareceram. Eu pensei que eles eram padronizados aqui. Ah, eu tô ouvindo, eu tô ouvindo. Cadê? Cadê? Eu tô ouvindo. Ah, que droga, pegou. Pera aí. Falei pra vocês, eles aparecem. Tá de perto de mim, maluco. De forma aleatória. Opa. Veio pra luz? Na luz eles não veem em mim. Só que eu também não posso mirar neles e nem atirar, né? Então calma, galera. Eu dei uma vacilada também, de qualquer forma. Ai! Oh, meu Deus, viu? Pronto. Aí. Ah, ele dropou, ó, as coisas. Só que ele dropou é. Foi lanterna? Opa, não é isso não. Ou foi munição? Não, ele dropou um pouquinho de munição, sim. Enfim, deixa eu me curar aqui. Bom, é isso. Tá, vamos sair daqui agora. Deixa eu tentar mostrar pra vocês onde é que tem o outro lugar de save que eu encontrei, né? Deixa eu vazar daqui. Vocês viram, eu demorei muito pra sair dali e veio inimigo, né? Não tinha ninguém antes. O correto aí é vocês pegar as coisas e vazar. Aqui tem um arquivo aqui também que eu lembro que eu passei por aqui. Ele tá falando aí, ó. Vou deixar vocês ler, que eu já li isso daqui quando eu passei aqui. Eu vou tentar ser breve aqui também, pessoal. Vou sair daqui. Aquela hora era dois policiais e eu não tinha nem munição. Agora que eu tinha munição, veio só um e ele ainda assim me deu mais trabalho que os dois, né? Engraçado até. Aí tem coisa ali pra puzzle também. Mas não é o objetivo que eu quero mostrar pra vocês aqui. Só lembrar onde é que tá o lugarzinho. Ó, aqui também tem um negócio de recurso, mas eu não tenho como abrir, né? Eu não tenho o que é necessário pra liberar isso daqui. Então vamos subir aqui. Se eu não me engano, foi aqui na subida que eu encontrei um novo lugarzinho pra. É, de sala segura, né? Vamos chamar assim. Lugarzinho de save. Lá com café e tudo. Tá, ali não é. Ali pra cá vocês podem subir pra investigar, né? Deixa eu lembrar onde é que tá o local. O pior é que agora pra mim achar aqui. Tá, não era pra cá. Eu vou dizer agora, velho. Ah, tem recurso aqui, ó, mas. Ah, não, aqui tá fechado, verdade. Aqui, achei. É aqui, ó. Aí vocês podem olhar no mapa, né? Eu vou até mostrar onde eu tô, mais ou menos, ó, pra vocês terem uma noção. Aí, ó, chalé particular. Tem bastante coisa, não aqui, mas nesse local todo, repetindo mais uma vez, né? Então olhem com atenção. Ligar o gerador igual lá no primeiro jogo, ó. Isso.
Bem rapidinho. Estamos aqui com 10 minutos de vídeo praticamente. Deixa eu entrar aqui. Aí tá aqui, ó. Salvamento manual, salvamento rápido. Tem um arquivo aqui, eu acho que é coletável, não lembro agora. É, deve ser. Páginas de manuscrito. Aí tem aqui negócio sobre hóspedes aí, vou deixar, vocês podem pausar e ler. Tem esse aqui também, ó. Fazer o que não fazer. E lembre-se, sempre se divirtam. E bom, tem esse lugarzinho de save, fica aí a opção aí pra quem quiser salvar pra esses lados aqui. Aí tem a parada que eu falei pra vocês de puzzle, né, que temos que coletar algumas coisas. Eu não completei, então eu não sei dizer. Tô só mostrando mesmo, tá? Agora eu posso seguir com o jogo, deixa eu sair daqui. Vamos sair aqui, tá aqui, Saga, antes que venha mais essas criaturas chatas aí de se lidar. E é isso, gente. Espero ter ajudado vocês aí. Deixa eu vazar daqui. Essas partes elas não estavam liberadas antes, né? Elas só liberaram depois que derrotou o Nightingale. Aí aqui é toda aquela área que eu enfrentei ele, né? Deixa eu ver pra aqui com o Jack leva, que nem eu lembro, que eu tô meio perdido agora, peraí. Ah, sim, agora eu tô voltando pra mim ir lá pro estacionamento, que é onde eles estão, né? Bora lá. Pode ter um inimigo aqui, eu vou tentar escapar dele, né? Tentar ignorar. Eu não gostaria de ter que gastar bala nele. Já que eu já apanhei um pouco ali por vacilo meu de um inimigo só. Quando eu tava andando, ele tava bem aqui, ó, em frente à luz. Aí ele não me viu de muito longe, né? E essa parte, a música tensa fica tocando sem parar, né? Aí eu só virar aqui pra esquerda e seguir aqui. Ou eu posso ir pra direita aqui. É bom, meio que... Vai dar quase no mesmo, dá pra dizer? Quase. É que ele geralmente fica ali também, né? Então deixa eu tentar enganar ele pelo lado aqui. Ah, mas aqui, se eu não me engano, não tem caminho. Deixa eu ver. É, aqui vai me levar pra outro negócio. Deixa eu tentar ir por trás aqui, então. Eu fiz aquele puzzle lá, na parte 2. Bora, pra cá. Aí, eu consegui desviar dele. Ele nem apareceu pra mim, né? E continue pra lá. Seguindo aqui. Pronto. We've reached the car, Anderson. How's it going down there? I think I'm down here. I'll meet you at the parking lot. Fiquem livres aí pra explorar. Se vocês acharem algo que eu não achei, vocês comentem aí, tá? Só tomem cuidado com os possuídos aí. Ó, os caras que estavam aqui, eles não estão mais, eles consertaram. Eu acho, né? Opa, pera aí. Ah, tem coisa aqui. Eu tinha testado o local, mas não tinha entrado aqui, né? Eu só tinha ignorado só, deixa eu ver. Indícios claros de adulteração. O sinal foi desviado por um transmissor que não é nosso. Ajustei para que qualquer alerta venha para nós. Mas definitivamente é preocupante. Vou fazer um relatório para o departamento de investigação. Deixe isso aqui para o caso de eu não ser a próxima pessoa a consertar esse negócio. Se estiver lendo, confira se houve adulteração. Talvez seja um bom aplicar um revestimento de metal mais seguro em volta do troço. Do troço todo para os guaxinins não conseguirem alcançar mais. Steven Lin, técnico-chefe. Ok. Vamos lá. Só voltarmos para o carro. Vamos ver o que vai acontecer agora, né, com o Sr. Wake de volta para nós. E aí, novamente elogiando a atmosfera e gráfico do jogo, viu? Muito bons. Espero só que a Remedy tome mais cuidado da próxima vez com o próximo jogo dela para não lançar com certos bugs chatos. Apenas lembrando, tive problemas com bugs. E otimização, né? Acho que as empresas têm que começar a respeitar mais o jogador que joga no PC, né? Já que o PC é a plataforma que eleva a qualidade técnica dos jogos ao máximo, né? E.
eles têm que otimizar de um jeito para que muita gente consiga jogar, não só PCs super potentes, né? Bora. É como eu falei pra vocês, ó, o jogo dá a opção de, sei lá, vasculhar ou ir direto. No caso, eu vou direto porque já estamos aqui com 15 minutos, né? Já deu pra mostrar as coisas que eu queria explicar também. Bora. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Don't worry, hon. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just a weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Eles tomando sincronizado, velho. E legenda desincronizada de novo ali, viu? Percebi. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Oh, fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. Show for you here tonight. Alan Wake is here. Alan Wake, one of my all-time favorite writers and guests on the show. He's here to talk about his latest book. Oh! Oh!
Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? Tá, ah, estamos aqui com o Alan Wake, deixa eu só dar uma olhada aqui. Beleza, dá pra sair, mas vamos apertar na TV ali. Eu acho que dá pra sair, né? Não tenho certeza. Tá, começamos agora o gameplay de Alan. Vamos lá. Ah, se eu ficar meio calado, galera, é pra vocês poderem ficar imersivo nas cutscenes, tá? Legenda desincronizada aí que o pessoal tava falando desse problema, né? Pelo amor de Deus, Remedy, ajusta isso! Does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book! Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what It's not a lake, it's an ocean, really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending, it's so cerebral. I mean, how would you describe it? An auto-fictional thought experiment? A horror story? A postmodern detective story? Wait, this isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Well played, man! That is spot on! Playing the role here! Pretending the world of the book overlaps our own? That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. Always talk of meta narratives. I'm expecting to disappear once this scene ends.
Hello? Ok. Tá vendo aqui? I'm losing it. Something's not right here. I needed to get home to Alice. Tá, pera aí, galera. Deixa eu dar uma olhadinha em volta aqui, ver se não tem nada. Eu acho que não tem, mas é bom olhar. Cara, falar pra vocês. Essa cena em si, né? Live action aí. Eles fizeram isso daí no Quantum Break também. Eu acho bem bacana. Só que dessa vez não exageraram lá, que tinha quase uma hora de live action, né? Uma cena aqui pra mostrar um pouco do Alan enlouquecendo, né? Vamos dizer assim. A cena em si aqui ficou legal. O problema foi essa legenda cagada aí, viu, mano? Que zoado, viu? Sério. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? Que isso aqui? I wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. Poderia ver uma boa história de terror. Chega, Alan, chega de história de terror. O homem tá de volta, gente. Depois de ficar 13 anos desaparecido. Vamos lá, deixa eu ver o que tem aqui. Tá, só sair por aqui mesmo. Não. A esquiva dele já tá ativa já. Wood Gods of Asgard, Band Room. Sala da banda. That name sounded familiar. Meia, meia, cinco. Ok. E aqui? Eastern door. That was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? É igual no, a gente ficava vendo os pensamentos dele, muito bom. Ah, aqui, ó. Interpretação de muitos mundos, Dr. Casper Darling. Ele não tem lanterna, não tem nada. Peraí. Hey! I think I've been locked in! Anybody? Fuck. Now I have to find the code myself. Ah, aquele 665. Aê! Aí aqui é mestre. Eu falei pra vocês, quando o puzzle é um pouco mais preciso, dando a dica na cara assim, não tem como errar, né? Só prestar atenção. Já tem outros que é complicado mesmo. O canal ficou parado aí praticamente um mês, galera, que eu tava gravando no outro canal a série do jogo do Sword Art Online, né? Opa! A broken transmission I couldn't quite make out. O Sword Art Online Last Recollection. Tá, vamos ver. What was that? A message? Impossible to say. Bem na hora que eu cliquei, acabou. Ok, vamos lá. Vou entrar aqui. Mano, olha essa atmosfera desse jogo, velho. Eita, isso aí não é bom não. Vou voltar aqui. O que que tem pra cá? Cafeteria. Há um ponto positivo ali naquela área grande, galera, né? Com a Anderson, né? Ali, backtracking bacana ali pra quem for fazer os... Coisa secundário lá, viu? Bem interessante. Ponto positivo pra Alan Wake 2. Opa, o jogo deu autosave.
difficult to reach one. Meu Deus. Waking up from the nightmare, I felt like a drowning man. Legenda desincronizada. Complicado, viu? This place felt familiar. A ghost of a memory surfaced about riding here for countless days. Mais algo pra cá? Antes de eu clicar na máquina, deixa eu ver aqui. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. Quadro do enredo. Ah, ele vai ter meio que a parte dele de montar, então, o roteiro pra... Nossa, véio, da hora. Enquanto ela é da investigação. Interessante, viu? Aqui tem uma TV, provavelmente pra assistir alguma coisa depois. E ali, deixa eu ver. Wasn't the way out. I had to write more. Só ver aqui o quadro. Lugar obscuro, aprisionado, você precisa escrever para escapar. Leia-me, cuidado com o Scratch. Alice. Parte 1, tarde da noite. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Case. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it.
was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing to shed light on this sordid mystery. O negócio ficou sem legenda, velho. Meu Deus. Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Ah, voltamos daqui de novo, né? Vamos ver. O objetivo é achar um jeito de sair aqui do estúdio de talk show. Vamos lá. Tem algo pra cá? 6. Tá, 665 de novo. Agora o negócio parece que tá mais obscuro, velho. E não mudou nada, ok? Ah, peraí, trocou? De passar por todos os números aqui, peraí. Ué. Tá, peraí, calma. E agora? Tem lanterna, tem nada aqui, é a escuridão pura. Vou olhar de novo aqui. 5, 6, 5. 5, 6, 5. Tá 5, 6, 5, se pá? Vamos ver. Vamos lá, galera. Agora ferrou, velho. Ah, isso. Bem que eu tinha estranhado. Nem a TV ligou dessa vez, tá? Aqui também não é agora. Provavelmente vai dar depois, mas agora não. Ah, agora ele conseguiu abrir. Ótimo. Vou até fechar. Ah, eu destranquei aqui, beleza. Opa, que barulho é esse? Tem alguém cantando, velho. Ferrou. Valete. É bom olhar agora que depois eu já conheço o local, né? Ok. Banheiro não tem nada. Ali? Nada também? Nada. Janitor's Office. E tem isso aqui.
Opa, que é isso? Ah! Vim poder me localizar, né? Vá à sala do escritor. Sua localização. Primeiro andar. Voz do porão, lavanderia. Lugarzinho grande, hein? Ah. Tá, aí, pronto. Abriu, ok. Deixa eu abrir essa aqui. Ah, Lord Aid! There you are, Tom! Oh, not so much evil that not a bit of good as well. Not one without the other. Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? Not the hell of it is. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. O que tem no porão? What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Yeah, but katsoppa, kun a man's a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Ah, que bom que eu falei com ele. Desculpa, a gente se conhece? Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. Sabe como eu posso escapar? I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mulls about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Cara, é meio doido mesmo, viu? Fechar. Aí. Tá, peraí, vamos olhar o mapa antes, mas. Negócio muito escuro, meu Deus. Sala verde. Palco. Dor. Tina. Dor, depósito. Depósito no porão. Não me engano, é porque eu tenho que descer ou subir em algum canto. Né? Até... Sou meio burro pra ver mapa, tá, gente? Eu até via de boa lá no. Do rei do Play 1, né? Pra mapa, de primeira eu sou meio burro. Ah, esse barulho não foi legal. Isso. Acho que vai ter arma e lanterna lá, né? Só pode ser isso. O jogo tá indicando que é pra lá que tem que ir, ó. Escuridão, meu Deus. E olha que assim, o brilho do jogo padrão é 50, eu ainda deixei 60 na hora que eu entrei no jogo, né?
poder enxergar um pouquinho melhor. Que minha TV é meio pequena, eu jogo em TV pequena, né? An old lamp and a shoebox. Ah, is this what the janitor had left for me? Deixa eu pegar. The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Use a lâmpada de anjo para mover as luzes e criar um caminho adiante. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed, like something in a dream. Opening a way forward, the lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Ah, deixa eu só voltar, pera aí. Pô, que da hora, mano. Nossa, instantâneo, velho. Ah, então quando eu estiver nessas salas é pra me mudar de localização, né? De dimensão, talvez, como vocês preferirem chamar, né? Ah, dá pra me passar aqui, beleza. Então vamos lá. Isso. É, por enquanto eu não tenho nada. É, ele só pega quando tá nesses cantinhos da luz piscando mesmo, viu? E usar de novo, não consegui. Ah, dá pra mim fazer aqui, pra abrir caminho. Legal, legal. Pra cá tem algo ou não? Não. Vamos lá. The glow in the lamp went out. Shifting the light in the room. The light carved out something new from the darkness. Ué. Survival Horror, eu sempre desconfio, galera, quando vou abrir porta, né? Que eu não confio muito, não. Já levei muito susto no passado, então sempre eu abro com um pouco de, como posso dizer, de preparação, né? Às vezes ainda não, mas na maioria dos casos sim. Deixa eu desfazer aqui. É isso? É isso. Vê se tem algo aqui. Não. Aqui, talvez? Alguma coisa? Não, também não. Só a porta mesmo. Bora, Alan Wake. Galera, eu vi muita gente... Tipo, a própria empresa também falou que não é necessário jogar o Alan Wake 2... O 1 pra entender o 2, no caso. Só que, particularmente falando, eu recomendo. Pra vocês talvez não ficarem tão perdidos assim no jogo, né? Vocês podem até jogar, mas não garanto que vocês vão entender tudo, né? Eu mesmo que joguei 1 não entendi 100% tudo, né? E tudo, então... É só uma observação mesmo, né? Vocês não precisam ouvir o que eu tô falando, mas... Eu acharia melhor jogar primeiro o original antes, seja a versão normal ou seja a versão remaster, né? O remaster, ele tem alguns probleminhas, né, e tudo ali, mas ainda assim é jogável, né? Se não me engano, ele veio com legenda também, se eu me lembro bem. Eu acho que compensa até. I needed to find another way out. É, aqui realmente não... é pra lá mesmo. Vamos lá. The dark place wants to draw me. I'm losing myself. I have to fight it. I have to remember the clicker, the light switch. I lost it.
But I have the lamp now. The lamp the switch was cut from. This place is a nightmare. Not real, and yet more real than anything. The danger and the horror are real. It feeds off my mind, twisting whatever it takes into psychotic reality. I'm trapped here. I write to escape. I've tried this many times, written countless stories, forgotten how many. I keep failing, but I must keep trying. I use the story to dive deeper. Every word I write is a step forward on this spiral in the darkness. I dive to the bottom to find the answer, the map, the key, the compass. It's combined to form a door leading out. But how do you open a door that's not a door? At the bottom of an ocean that's not an ocean, and a lake that's not a lake. Oh boy! Concluo o capítulo fim da tarde. Ó, muito foda também. Pobre Alan, né? Tá preso num looping ali, não consegue sair de lá, velho. Vou pular a música, tá, galera? Direitos autorais aqui não pode, não. Tá, perfeito, né? Tem um save game aqui, né? Bem na hora que eu precisava mesmo. Galera, é o seguinte, eu vou terminando esse vídeo por aqui, tá bom? Deixa eu ver o que tem aqui. Caixa de sapato. Ah, caixa de sapato é pra armazenar o item. É tipo baú de rei, ó. Pode armazenar seus itens. Ela não pode acessar item armazenado em qualquer caixa de sapato no lugar obscuro. Beleza, estão interligadas, né? Enfim, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Comenta aí o que estão achando, tá bom? E infelizmente, né, o único ponto negativo, de novo, é legenda desincronizada, né? Não só um desrespeito aqui com o pessoal BR, né? Mas também com outras aí que eu vi que tá rolando com várias línguas diferentes, né? Vi relatos aí. Só o inglês que tá perfeitinho, né? Por que será? Mas é isso, gente. Valeu, gente. Até a próxima aí. Tchau, tchau.